casa. E da dona Elisete, que a chama, né? Elisete. Eu ganhei essa cara do ar. Esse cara, e aí eu ganhei bastante lá, me deu uns 4, eu vou arrumar um pra senhora. O quê? Eu vou te arrumar esse aí pra senhora plantar aqui. Oh, Deus, que te abençoe. É. Isso daqui é uma delícia, ó. Na chácara do meu pai tinha muito disso aí, só que eu nunca comia, não sabia, não sei nem que gosto que tem. Isso aqui é melhor do que botar o ensopado grosso, que gosta de batatinha. Uhum. Só que ele é mais gostoso e você fala que é uma beleza pro sangue. É, eu não sabia. Quando a minha menina deu anemia, uhum, a médica mandou eu procurar desse cara aqui e fazer pra ela. Aí eu achava muito, mas nas roças, né, igual tinha uma vizinha embaixo. Ela tem bastante lá, ela tem uma cerca lá que, nossa senhora. É bom plantar. Eu falei, ó, eu lembro desse cara aí lá. Ela falou, quer levar uns pra você? Aí ela me arrumou uns lá. Ela é gente boa pro caramba. Gente boa. Eu vou plantar ele aí, não. É. Então eu vou começar o vídeo perguntando pra senhora o seu nome completo. É, sou Eli Dorizete Malaquias. A sua data de nascimento. É, sou do dia 27 do 2 de 59. E a sua cidade natal? É Alto Porã. Alto Porã. Alto da Serra também. A senhora lembra como que era a casa dos seus pais, aonde a senhora nasceu? Era uma casa, era uma escola, um grupo antigo, né? Um grupo escolar antigo. E ali minha avó viveu 43 anos. 43 anos. É, tem dois irmãos, né, que nasceu lá. A casa já era de tijolo? Era de tijolo, era uma escola antiga muito boa, né? Uhum. É de assoalho, o piso era de assoalho. Era muito grande, era uma coisa muito boa. Que nós vivemos uma infância até feliz, mas assim, não tão boa, igual de outras crianças, que tinha pai, tinha mãe, porque nós já não tinha, né? Uhum. Perdeu pai e mãe, nós era muito bebê, muito criança ainda. E foi crescendo. E logo a avó morreu, né? Que é que. Uhum. Que era mãe e vó tudo do mesmo tempo. Aí logo morreu meu tio, que era marido do irmão da minha mãe. Depois morreu meu pai, meu pai morreu com 44 anos. Aí com 8 meses morreu minha mãe com 36 anos. Eles eram muito criança e adquiriu os filhos muito novinhos, muito. Aí com 13, 14 anos, sabe? Naquela época fugia, os namorados catavam namorado e fugia. Aí não podia ficar sem casar, né? Ficou morando com a minha avó até pôr a idade para fazer casamento. A senhora contou para mim outro dia que o seu casamento foi arranjado, né? Foi arranjado. Como é que foi? Como é que era nessa época? Então, eu tinha 12 para 13 anos, né? E eu era muito sofrida. Isso, eu contar tudo, você vai falar, não acredito. Porque eu tinha 8 para 9 anos. Aí, dessa idade, eu fui morar num emprego na Vera do senhor Inácio Campoy, lá do Alto Porã. Uhum. Fizeram fazendeiro. Uhum. Aí, como eu contei a história para ela, ela falou, nossa, você vai morar aqui em casa. Aí eu fui para a escola e fiquei morando na casa dela, ajudando ela a cuidar de duas crianças, um bebezinho. Tudo pequenininho naquela época, né, de colo. Aí, vai daqui, vai dali, foi crescendo, né? Aí meu tio, que mora no Recanto, em Indaiá, tem 12 filhos, tudo homem. Mas era tudo, me tratava como irmão, meu tio era uma benção de Deus, e minha tia mais ainda, que ele que era o irmão da minha mãe, que ela tinha 8 irmãos homens. Uhum. E, então, por ele ter 12 filhos homens, ele ficava assim, meio que preocupado comigo, né? Porque ele me tinha como uma filha. Então eu não podia ir na sala quando tinha um homem de fora, a não ser que tivesse casal. Aí eu podia ir. Minha tia também. E ele era muito rígido. Aí o que que aconteceu? Ele ficou com medo por ter 12 filhos homens e tinha um vizinho, gente de cor negra. Uhum. E não é pela cor. Eu era muito amiga das irmãs que foi minha cunhada, né? Uhum. Nós era muito amiga mesmo. Aí meu tio começou a unir eu com um dos rapazes, né? Uhum. Pra namorar. E eu era bobo, eu era inocente. Eu tinha 13 anos naquela época. Aí o que que aconteceu? Eu comecei a namorar com ele através da amizade, é o que mais aproximou de mim. Diz que era amigo, né? Uhum. Aí o que que aconteceu? Eu comecei a namorar, casei, mas não sabia o que que era amor, o que que era nada da vida. 13 para 14 anos, tudo.
Aí logo já fez o casamento, meu tio fez rapidamente, aí ele me explicava, né? Aí quando eu comecei a sofrer com esse rapaz, que ele me batia, judiava, não podia sair do lado de fora, eu arrumava calçada, isso tudo no Recanto Indaiá. Uhum. Não podia chegar ninguém na minha casa, que eu não podia sair onde que estavam as pessoas. Uhum. E aí meu tio foi me explicar, ele viu aquele sofrimento e falou, minha filha, eu pensava que eles eram gente boa, que eles aparentou ser bons. Então, por o tio ter 12 filhos homens, te tratava com muito respeito, te tinha como irmã até hoje. Uhum. Mas eu não quis, eu não queria ver uma filha mulher no meio de tanto de homem, te casei sem saber, sem você saber o que era o amor. Uhum. Aí eu vivi 11 anos e meio. Mas nesses com ele. Aí nesses 11 anos e meio eu tive 4 filhos, mulher. Entendi. Mãe novinha, quando a minha filha mais velha estava com 16 anos, os outros pensavam que a gente era irmã, por eu ser novinha naquela época. Mas hoje não, hoje já tem 45 ela vai fazer. Entendi. E fui arrumando as minhas meninas e tal. Aí depois começou a sofrer demais, né? Me deu um problema de coração. Ele me batia muito, ele me quebrou essa perna, a perna direita. E as minhas meninas foram crescendo vendo aquilo, né? Aí a senhora separou dele e conheceu... Não, eu separei dele. Uhum. E por não sair com 4 filhos, mulher tudo pequena, para casa dos outros, por causa do irmão que faleceu faz um ano. Levei a pequenininha que mamava no peito, né? Ela uhum. se alimentava de mim. E larguei as outras com a avó, para dar certo, né? E aí foi vivendo. Eu fiquei 4 anos, só eu e a pequena, que era de 36. Uhum. Aí ele pegou e conheci o Agnaldo, esse meu marido, né? Uhum. Conheci ele. Antes eu tinha conhecido alguém, mas não foi do assim. Sentia que eu ia sofrer de novo, porque eu fiquei com medo, né? A gente põe medo. E mudei aquele. Aí como o Agnaldo é da roça, desde que é de pequenininho, eu falei, eu acho que o certo é. Se já que eu quero arrumar um novo marido, porque eu era menina, eu era nova ainda, né? Uhum. Aí eu trabalhava numa creche, fui para uma fábrica, trabalhei um ano e meio, depois fui para a creche. Uhum. Na mesma creche que eu trabalhava, minha filha pequena ia junto comigo. E fiquei 2 anos e 8 meses na caixa, no FACAP, lá no centro. Então, eu ia te perguntar outra coisa. Nessa casa, que era uma escola, né, que vocês moravam, já tinha banheiro? Lá dessa da escola, tinha, mas era desativado. É. Aí já não tinha mais mas um vaso. Um vaso não tinha. Caixa de descarga, não. Não. Aí naquele mesmo fechado, que era o banheiro, o meu tio fez uma privada. É, pra gente usar. E o banho, como é que era? O banho era esquentado no fogão a lenha, punha na lata e jogava de caneca no corpo. Aí meu tio fazia uns canecão de óleo de óleo antigamente era de litro mesmo, de lata. Então ele punha a alça na coisa pra gente se banhar, né? Ele tomava banho. E a água já era encanada? Não, é tirada do poço, da cisterna. Nós tirava água pra beber, pra tomar banho, pra lavar roupa. Fazer comida. Já lavava roupa tudo ali perto da cisterna, pra poder ficar indo e voltando, né? Uhum. Mas a minha avó, ela era uma avó muito presente, ela... Ela fazia a horta, eu não gosto de falar dela porque me emociona. Ela fazia a horta pra gente comer a verdura, os legumes. Então ela sofreu muito, você entendeu? Foi uma mãe, mais do que uma mãe, mais do que uma avó. Acho que eu agradeço a ela. Ser uma mulher de princípio. A pessoa que a senhora tornou. Ser uma mulher de princípio, de brilho na cara, de... Ser uma mulher honesta, crescer sabendo só coisas boas da vida, uhum. né? Então eu me emociono por isso, que ela era demais. Aí logo ela faleceu, coitada, tirou tudo que era de bom. No pouco tempo que ela ficou com a gente, ela ensinou tudo de bom pra gente. Então, aí depois a gente cresceu, ela faleceu, ficou uma tia irmã dela que ficou viúva, perdeu o brilho, vamos supor assim, né? A senhora lembra as comidas que a sua avó fazia? Nossa, era tudo de bom. O que a senhora lembra, assim, que a senhora pode contar? Ah, ela fazia muito doce de leite pra gente, com o tio do fazendeiro do lado, que doava aquelas, não é hoje igual a 2 litros, 1 litro, era lá tão grande, né, de leite. Então ela fazia doce, ela fazia geleia pra todos os fazendeiros vender,
Então nós não ficava sem, né? E tudo, era tacho de carne que eles matavam porco, e dava para ela pele, tocinho, carne boa mesmo. É, matava vaca, dava ali para ela aquelas costelas bonitas, eu lembro, como se fosse hoje. Então era tudo assim, para nós, né? Para os netos que moravam com ela. O que que era o café da manhã, o almoço e o jantar de vocês, assim, normal, normalmente? O que que vocês comiam? No almoço, era no café da manhã era um leite, ela fazia um bolo de fubá, ou às vezes uma broa de fubá. Usava muito fubá naquela época, né? Um pau a pique pra gente comer, e nós era muito bem tratado. Pau a pique é aquele que é enrolado na bananeira? Não, é tipo de um biscoito. Então eu preciso pegar uma receita pra me fazer, porque eu tenho saudade daquele pau a pique. E nós, aí no almoço, era bem tratado, era arroz, feijão, quando tinha carne, era uma carninha, sabe? Quando não tinha, era uma abobrinha, ela ia na horta, buscava couve, era um jiló, um quiabo, milho verde, ela tratava nós assim. Não era como rico, porque ela não era mesmo, era muito pobre, mas sobre alimentação ela cuidava muito bem da gente. E a senhora lembra... Se comia algum folha do mato, alguma coisa, serraia, caruru? Nós comíamos muito, nós buscávamos de saco, de taioba, num brejo que tinha no Adicida. É, buscava taioba, buscava aquele serraio. É, cariru nós comíamos muito. Folha de batata, minha avó. Batata doce. É, ferventava a folha e picava miudinho assim e fazia farofa pra gente. Deve ficar gostoso. Uma delícia mesmo. Então, A taioba a senhora comia ela como? Era igual uma couve? É uma folha grandona. A senhora falou que comeu ontem, né? É, ontem eu até. Vem da infância, onde que eu moro nas roças, eu tenho que ter ela. Rasga as folhinhas assim, ó, e joga na gordura quente. É muito gostoso. Ah, muito bom. Igual refoga, igual uma couvezinha. É igual couve, ela é mais molinha, né? Mais. Mais molenga, mas é muito bom. O sabor deve ser parecido com a couve também. Não. Tem um sabor específico. É, tem. Só que ela é muito gostosa, muito boa. A senhora falou que também tem uma vagem de feijão que vocês plantam aqui. Como é que é? É, ela é uma fava que eu ganhei de um pastor que vem muito aqui passear. É, ela é grandona, tudo chuviscadinho. E ela é mais gostosa que o próprio feijão que a gente compra. Você jura? Aí tinha uma árvore muito grande aqui do lado, então dava muito. Aí como estava dando muita sombra, meu marido falou, vou cortar esse pé de árvore. E duas goiadeiras também. Aí cortou, só que eu estou esperando ali, tem verde. Eu quero esperar secar para mim replantar. Plantando algumas árvores que tem para assim, a gente colher, né? Eu gosto. Mas aqui tem então, dá para eu filmar ela. Depois. É, pequenininha ali na cerca ali da terra, tem. Não tem para consumo, né, a senhora falou. Mas mas eu quero replantar. Você quer esperar ela secar. Eu quero plantar bastante, porque ela é muito boa. Ela é tipo um cipózinho? É, ela é uma trepadeira com as vagens largas, porém não come a vagem verde, não. Quando? Só come o grão que dá dentro. Ah, tem umas que come verdinha, né? É, aquela vagem que você tá falando é essa... Assim, não é de feijão, porque é de feijão também come, né? Quando tá novo. É. Agora essa vagem eu preciso de adquirir essa. Vou ver se eu arrumo semente também. Eu acho que eu tenho lá na minha chácara lá uma vagem redonda, grande, e ela é desse jeito que você tá falando aí. Ela é meio begezinha com vermelho, manchadinha. Essa que eu tenho, ela é bem grandona, ela é vermelha e chuviscadinha de branco. Eu acho que é essa que eu tenho lá. Ah, ela é muito gostosa. Eu acho que eu tenho uma lata assim de que eu ganhei de uma tia minha lá de Passos. Nossa, menina. Eu vou trazer pra senhora. Ai, que benção, né? Uma semente. Aí a senhora vê se for dar mesmo, se não for, a senhora planta também pra poder ter. Se a hora, né, que você for fazer a reportagem assim que você for colher, às vezes acha até uma de vez. Pode até abrir ela pra você ver se é igual. Não precisa não, mas só filma ela. Porque às vezes tá pouca pra senhora tirar a semente. Eu tô louca pra ela ficar um pouco certa e tirar a semente. Uma outra hora eu filmo ela aberta. E eu ia te perguntar, e roupa, como é que era na época? É, roupa, assim, era mais assim, de doação, né? Então como a gente foi trabalhar muito cedo, eu tinha 7 para 8 anos. Eu trabalhava num supermercado, que hoje é supermercado. Antigamente era armazém do Mauro, esposo da Neide.
né? Trabalhei lá muito, muito tempo para ganhar o alimento para minhas irmãs, para minha avó. É arroz, feijão, sabão, essas coisas. Dinheiro não ganhava? Nem um tostão. Só então o que a senhora ganhava já ia para dentro de casa? De troca de alimento. Eu ia trabalhar, eu ia para a escola e de manhã eu vinha, porque foi ficar uma escola nova, né? Eu ia trabalhar, vinha e já da escola não ia para minha casa, eu ia para o meu emprego. E o que a senhora fazia nesse armazém? Nossa, eu lavava chão enorme, grandão, e a mulher era... Não vou falar mal, mas ela era muito ruim. Ríspida. Nossa, uma vez ela me jogou um balde de 20 litros de água assim, mas mãe, eu era muito magrelinho, tinha 7 anos e pouco, era muito miudinho, né? Então você vai esfregando o chão, era desse cimento, tinha que ser brilhando. Ah. Eu não aguentava passar escovão, porque eu estava com o pé inchado e as mãos na época, mas não sabia o que, que era. Aí eu falava, Neide, eu não dou conta, não, mas tem que dar conta. Aí ela viu que não ficou legal e na onde que eu terminei a lavagem, estava com o balde com água. Ela me mandou assim, menino, que eu fui embora chorando. Aí minha avó veio e falou pra ela, falou, não, lá tudo chamava de cobarde. Não, eu pus ela aí pra ajudar você, mas não pra fazer ela de escrava e nem pra bater. Nem pra ela crescer, né? Trabalhadeira. A senhora falou da mão da senhora, o que que usava de... usava pra poder... de remédio? Ah, era aquele... na época tinha um senhor, todo mundo chamava ele de padrinho, José Mineiro. Ele era espírita, né, ele faleceu. Então ele tinha o centro de fazer oração para as pessoas. Uhum. Então eu lá, o remédio vinha dele. Então eu tomava para os meus ossos, remédio que ele fazia, né? Uhum. E ele receitava umas pomadas, às vezes ele dava essa pomada que era de bálsamo para esfregar na junta, né? E eles eram muito bons pra gente, que já sabia do nosso estado. Ele não era uma espécie de benzedor, não? Não, é centro espírita. Uhum. Então eles faziam aquele negócio lá uma cura espiritual. É igual do Berbel, lá do João Berbel, sim. Essas coisas assim, sabe? Mas na época da senhora tinha de tomar ramo do mato, tinha as folhinhas que a senhora tirava lá pra fazer um chá ou pra passar em algum lugar, pra mastigar? Tinha, que a senhora lembra? Minha avó socava muito a erva de Santa Maria, que eu uso até hoje, por causa que eu aprendi com ela. Uhum. Que ela curava quebradura do rosto de um cachorro, numa galinha com as moscadas. Ela socava aquela Santa Maria e põe um álcool, um sal ali, esquentava e enfaixava, né? Então a gente usava muito, assim, minha avó passava bem quente, não onde estava com dor ou não onde machucou. Dor de ouvido, o que vocês faziam? Ela punha aquele tal de bálsamo, uma folha grossa. Eu acho que eu sei qual que é. Eu nem lembro, eu nem sei, mas não vejo ela para lugar nenhum por aqui. Bálsamo é uma que é uma folhinha gordinha. Isso, solta um que líquido. Quebra a tosse. Uhum. Então ela socava aquilo e punha no ouvido. Para dor de dente, ela usava aquilo lá, era assim. Tudo era o mesmo remédio. Era o tal do bálsamo. E para lombriga, vermes, coisas, eles usavam hortelã no leite. Às vezes umas folhinhas de erva de Santa Maria também. E expelia bem a lombriga? Ah, punha. Punha pra fora. É, nossa, eu não sei. Hoje é tudo remédio caro, às vezes até ganhado, né? Uhum. Mas não se cura igual antigamente, né? Antigamente era erva mesmo. E você usava, você sentia a diferença. E quando tomava uma picada de uma aranha, escorpião, cobra, essas coisas, você chegou a conhecer alguém que tomou? Que fez, minha avó fazia esse tipo de coisa, minha avó até fazia benzição. Ela benzia ali tudo, ensinava para passar um ramo, alguma coisa assim, tudo, mas de escorpião assim, perto da gente, que ainda não tinha vizinho, a escola era um pouco na saída, no terminal do Realzinho, do lado. Então tinha os colegas, mas só na escola. Não lembro de assim, de alguém. De tomar picada. Não. Entendi. E. Então, a senhora foi criada pela sua avó, não foi pelos pais, não? Ah, não, eles faleceram. Eu tenho uma irmã que morava no Bom Sucesso, tem um ano que ela faleceu. Ela ficou engatinhando. Vocês eram em quantos irmãos mesmo? Era quatro mulheres e um homem. Sim. Então, aí a minha irmã, a minha mãe, quando ela casou, logo ela engravidou. Aí ela trouxe dois filhos, gêmeos, dois meninos.
Só que faleceu por causa do negócio de parteira, que fazia, fez par com ela meio que de fogo, né? Igual a gente falou ontem, da uma senhora de Igaçaba, era Francisca. É, a senhora estava contando que até o parto da sua irmã, a senhora que viu. O da minha irmã mais nova, essa que faleceu, eu cheguei a presenciar. Como é que era? Ah, a minha mãe começou a passar mal para ter pra ganhar o neném, né? Que na época nem sabia se era homem ou se era mulher, porque não tinha igual hoje. Não fazia. Não, aí chegou, tinha duas vizinhas dela, uns moreiros, muita gente boa, até mulher nova, mas nova mesmo, tinha nem 40 anos. Então, só que a gente era muito amigo, unido, sabe? Elas eram do, acho que bem no centrinho do Alto Porã. É, uma chamava Cacilda, a outra não lembro. Onde eu pelejei para lembrar, uma Cacilda. Aí as duas irmãs veio, e minha mãe chorando de dor, né? Meu tio que saiu correndo, que ele era doente mental, sabe? Nasceu doente mental. É, aí ele pegou e correu e foi chamar as pessoas. É, chamou uma senhora que chamava Dona Alzira, que morava às quatro esquinas para frente. Aí ela não estava, o marido dela era senhor de idade, senhor Nicolau, aí ela falou que ela não estava. Aí ela foi, ele foi, encontrou com as duas irmãs na rua subindo. Aí falou da minha mãe, né? Ele falou, minha irmã tá passando mal, eu acho que é para ganhar o bebezinho, tadinho, né? Aí as duas foram. Chegou lá e falou, minha mãe chamava Divina, né? Maria Divina. Divina, o que está acontecendo? Ah, meu neném vai nascer, o Zé não está aqui, que era meu pai. E eu não sei o que eu vou arrumar, eu estou sentindo muita cor e tal. Vamos te ajudar. Aí as portas lá eram cortina, não tinha mais porta, né, na escola. Aí então nós empurramos a cortina, e a mulher, não pode, que crianças é criança. Aí no rumo dessa cortina tinha um fogão de lenha muito grande, a gente sentava ali e ficava, né. Aí nós começamos a chorar, eu e a minha outra irmã, chamando a Nadir. É, por causa que a minha mãe chorava de dor, então nós começamos a chorar. Achava nós, que eu estava passando mal. É, aí nós começamos a chorar ali no rabo do fogão. Aí eu falei assim pra minha irmã, fica aqui, a outra é mais nova, fica aí que eu vou lá ver. Aí eu peguei, empurrou, abri a cortina e tô olhando, sabe? Aí ela se empurrou, sabe, tadinho, do estômago pra baixo, e foi ajudando a minha mãe, ajudando, aí nasceu. Quando eu vi a minha irmãzinha, essa que faleceu, falei, não pode ser um bebê, porque era muito grande e gorda. O que eles falavam pra vocês? Como é que o bebê chegava? O que eles falavam? Não fala assim, você fala quem fez o parto? Não, vamos falar assim, quando... Você era criança, aí aparecia um bebê, aí vocês falavam pra vocês o quê? Que veio pela cerimônia? Minha irmãzinha, é. O que eles falavam? Falava assim, que quando passava um passarinho muito grande, chamava cegonha, abria o telhado e deixava o bebezinho em cima da cama. Vinha na cestinha. Aí eu falava, nossa, mas aí como eu sou curiosa, eu sou mesmo, desde pequenininho, eu tenho mentalidade boa, graças a Deus. É, eu falei assim, nossa, aí eu peguei e empurrei de uma vez, estava só um pouquinho olhando. Aí a mulher, que eu já tinha visto, não falou mais nada, né? Falei, nossa, que bonitinha, eu vou pegar. Porque ela falou, não, ainda vai cortar até o embiguinho. Aí uma delas pegou, esquentou um cabo de garfo, não sei quanto tempo, acho que ela já era acostumada, porque não é possível. E pôs naquela tribo, falei, nossa, vai matar minha irmãzinha, vai matar minha irmãzinha, porque eu vi que era uma menina. Mas era o braço, sabe, cabeludo, mas muito gorda, muito grande. Aí ela falou, não, não, isso aqui é para poder ficar um biguinho. Eu falei, é. Fez assim, tipo, segundos lá. Ela queimou ele, né? Queimou e separou, e deu um nó. Aí eu fico olhando aquilo, mas eu fiquei numa tristeza que vai matar, né? E como é que curava um biguinho nessa época? Aí põe um tal de azeite de mamona, quente, esquentava, da temperatura que podia colocar. Morninha. É, com tal do fumo. Põe ali, passava o fumo, misturava, e passava em volta do biguinho da criança. Aí passava faixinha e tudo, não teve problema, só teve a complicação agora, antes dela falecer. E ela tinha alguma coisa que fazia para aumentar o leite? Comia canjica com leite, cozinhava os grãos, né, da canjica, cozinhava bem cozidinho. E era vazia com leite, açúcar, e a mulher comia para dar uma amamentação lá. Acabou. E tinha que seguir alguma dieta durante algum prazo? Sim, elas não podiam tomar friagem, não é igual hoje que já acaba de ganhar, vai tomar banho, não. É, tinha que tomar banho com 3 dias para não tomar friagem. Tinha que ficar 40 dias para não tomar friagem, não pegar peso em nada. A mulher não lavava uma louça,
não fazia esforço com a faca, nada disso. E comida, o que, que ela tinha que comer? Ela comia uma sopa, né, num caldo de frango, com uma farinha de milho. O pai, né, que até enjoava de tanto comer frango. Tinha que ser, e macarrão. Mas não enjoa de frango, não, é gostoso, né? Ah, mas eu vou te falar, viu, antigamente era, não sei, a criação não era igual de hoje, era tudo... A senhora já ganhou os filhos da senhora na cidade, as filhas, né? Foi, tudo no hospital. E a senhora seguiu alguma dessas coisas dos antigos? De jeito nenhum. Não, você já estava com outra cabeça. Já chegava, não tinha ninguém para ajudar, eu já ia lavar roupa devagarzinho, fui lá no tanquinho, torci devagarzinho, porém não fazia aquele esforço. O que me tinha me prejudicado, mas não adiantava, porque mesmo assim rebentava ponto, né? É. Fui para o hospital muitas vezes com isso. Ponto rebentado. É. E eu não gosto nem de lembrar, porque poucos dias agora, eu falo poucos dias, mas tem 5 meses. Que eu fiz uma operação pior do que as que eu fazia para ganhar bebê de cesárea, né? E ainda vou fazer outra de novo, porque pareceu uma tal de hérnia. Então, menina, eu vou te falar para você, a gente sofre sem querer, né? Desde a infância. E o que que fez vocês virem pra cá, assim? A senhora conheceu o senhor... Aguinaldo. O Aguinaldo e veio pra cá. O que que fez vocês virem pra cá? Então, na época que eu já não trabalhava mais na creche, eu tava na fábrica. Uhum. E ele morava aqui pertinho, nesse loteamento de Chagra. Ele é filho desses lugares aqui. Uhum. Eu morava ali e nessa creche que eu trabalhava, ele passava... É, todo dia. Eu falei, deve que esse rapaz trabalha. No mesmo horário que eu entregava as crianças, eu recebia cedo no portão, entregava 4h30 no portão, porque eu não tinha marido, era só eu e minha menina, né? Ela era pequenininha, então elas deixavam a responsabilidade para mim, para trancar e trancar, destrancar e trancar o portão. Aí ele passava assim, mal encarado, né? Mas eu falava, coitado, parece que é tão novinho, né? Mas eu nem punha na ideia, imagina, não... Tinha aquele negócio de ficar olhando para ele, eu só via ele passar todo dia. Aí quando foi um dia, eu nem sabia que ele morava para esses lados para cá, eu morava no Jardim Martins, eu e minha filha. Aí quando foi um dia, o vizinho de cima, ele é um... que mexe com esse negócio de carro lá, um mecânico, né? Uhum. Ele não tem as duas pernas, sumiu. Na época eles não tinham casa própria, sumiu. Ele morava de cima e eu de baixo. Então os portões, bem dizer, eram pregados, os portãozinhos. E a minha cerca, o meu muro, era de bambu. Que a casa era do meu primo, que morava no fundo e eu na frente. Uhum. Aí ele começou a ir lá muito, aí ele falou assim, ah, Somia, tu conhece aquela mulher ali, ó. Lá ela trabalha na creche, né, FACAP, e ela vai todo dia cedo. Somia, tu falou, né. Uhum. Aí ele falou, não, porque eu tô trabalhando perto dela, pra frente do cemitério ali, da saudade, de negócio de servente pedreiro. Uhum. E eu passo ali, eu vejo ela cedo e de tarde. Ela é casada, o Solinho falou, não, mora ela e a menininha dela só, a Lidiana. Aí vai dar aqui, vai dar ali, um dia ele sentou, nós estávamos sentadas na calçada, eu e minha prima com os filhos dela. Uhum. Tomando sozinho do lado de fora, ele parou de moto ali, né? Começou a conversar e perguntou se eu queria namorar com ele. Olha. Eu falei, não, eu não tenho pretensão de namorar, nem de casar. Vou viver a vida, tem minha cia que vem todo final de semana pra mim, sábado e domingo. Uhum. Então eu não quero casamento, não. Mas sabe, não adiantou, não, menina. Ele começou, isso é bom. Insistiu até. É, eu falei também. A senhora tinha passado por uma fase difícil, né? Toma medo. Relacionamento. Nossa. Né? Aí ele. Daí eu perguntei a idade dele, que tinha cara de menino mesmo. Aí eu falei assim, quantos anos você tem? Ah, eu tenho 19. Falei, Deus me livre. Falei, eu tenho 20, não quer 29, eu tenho 30, não quer, era 31. Né, a senhora falou que a senhora é 10 anos mais velha que ele, né? É, ele vai fazer 52. Ele devia ter 29, né? A senhora devia ter de 29, isso, ele 19. Isso, aí sem medo. Não esqueça a época. Aí eu falei, não, mas Deus, menino, mas pra mim serve pra ser filho. Que isso, imagina, né? Você é tão bonita, tão novinha. Eu falei, não, filho, mas eu não tô afim de casamento, não. O cara sumiu, desapareceu. Uhum. Quando foi um dia, eu tô bem lá trabalhando, aí eu já trabalhava na fábrica. Tava lá trançando o cabelo da minha menina, né, da mais nova, tinha cabelo grande, tô lá trançando. Aí ele pegou, chegou, falou assim, era umas 6 horas. Eu vim aqui te buscar pra você ir numa galinhada, aniversário do meu irmão lá na roça. Falei, não, eu não vou na hora dessa de caminhar com a menina. Falei, não, eu não vou pra esse lugar não, vai, tô chegando. E aí, vai dar aqui, vai dar ali, nós acabou namorando, mas eu tinha medo, eu não gostava dele. Pra namoro, só ficou tipo amigo mesmo. Ah, mas não teve jeito, o rapaz grudou, mas grudou no meu pé, bonitinho mesmo.
Saí da fábrica, eu trabalhava no Vegas. Ontem eu não lembrei, hoje eu lembrei. Vegas, eu já ouvi falar desse Vegas. Trabalhei há 2 anos. Aí o gerente, tomava conta de tudo, que era o gerente de tudo, é meu primo, assim, os avós e irmão. Uhum. Aí chama Renato, aí eu conversei com ele, aí a chácara dele é uma bonita, que tem quase na final aqui, é dele. E aqui eles moravam na rua de lá, mas o fundo tudo via ali. Aí eu comecei a falar pra ele que estava namorando com o moço que morava numa chácara, e ele falou assim, esse aí é meu conhecido desde molequinho. Uhum. Pode ir que é gente boa, não sei o que, que tem. Aí eu fui, eu e a minha menina, né? Mas com muito medo, assim, porque... Preocupada ainda. É, mas já tinha quase, tava vez para 4 anos também. E tá até hoje, isso foi no ano de 90. Entendi. Mas tá em 2021, né? Aqui vocês moram, vocês arrendam? Como é que funciona? Não, aqui é assim, eles, o patrão dele arrendou esse sítio pra plantação de café, porque era só mato. Uhum. E falou para ele, ó, Gnaldo, você vai subir lá para cima, porque vocês gostam de ser um caseiro bom. Gosta de ser caseiro, não é de uhum. cidade. Então eu vou te levar para lá. E aqui tem 10, vai fazer 10 anos agora, dia 18 de julho. E está até hoje. Lá morou mais de 29 então, anos. Então vocês são caseiros. Caseiro também. Entendi. Há 10 anos já. Aqui vocês plantam o que consome? Como é que é o dia a dia aqui? Vocês têm. De onde que vem a renda de vocês? O que vocês fazem? A renda nossa aqui é só mesmo a da aposentadoria. Aposentadoria dele. Só. Aí eu pronto uma covinha, uma coisinha, outra, tudo, só café aqui para essas coisas. Não é muito bom. Você tem que ter dinheiro para cá com coisa para jogar na terra. Como já não pode, quando eu acho um esterco, coloco. O esterco nosso que é água. Eu jogo água, pronto. Bom, essas frutinhas que tem aqui foi tudo eu que plantei. Acerola, goiabeira, essa bananeira. A gente vai pelejando, né? Uhum. Com aquilo que a gente pode. Mas a vida na roça, ela não exige tanto financeiramente, né? Também, né? É, também não, porque vamos supor, você está na cidade, você quer um molho de couve, uma alface, você vai lá e compra. Uhum. Você quer um limão, eu não tenho, o vizinho tem, porque eu tenho um pezinho, mas não dá para botar. Uhum. Meu vizinho dá o limão. Você se vira de qualquer modo. Você planta aí uma abóbora, você tem um molho de abóbora, cê, né? Ah, na cidade é tudo comprado. Tudo tem que gastar, né? Quer dizer que 1.100 de aposentadoria acaba não virando nada, né? Sem falar o aluguel, o cara abre luz, né? Agora aqui não, ele parou de trabalhar depois que aposentou, mas o dono, o patrão, arrenda isso aqui. Ele paga o arrendamento direitinho, né? Uhum. E nós está aqui. Agora eu estou até com um pouco de medo dele pedir. As pessoas que estão na cidade, que têm vontade de morar na roça, o que que a senhora dá de conselho para elas? Ah, eu acho que se acha uma roça, vai embora para a roça. Porque a cidade, você não tem sossego, né? É, né? Assim, passa tio. Pera aí. Pessoa da cidade, ele é tudo que ele quer é comprado mesmo. A gente mora na roça, não planta o arroz, não planta o feijão, mas já é bem menos gasto do que na cidade. Se cabo gás, você dá seu dia, você sente fogão de lenha, faz uma comida, uma coisinha assim, né? Uhum. E na cidade não, se cabo um gás, a pessoa não tem como fazer um fogão de lenha. É muito pouca pessoa que tem, né, um fogão de lenha na cidade para cozinhar. A senhora estava falando para mim que só tem um fogareirinho ali, né? É, eu que tenho. A senhora usa. Eu tenho esse fogãozinho aqui. Que é esse de tijolinho ali, né? É, eu fiz, deu uma quebrada de gás. Uhum. E tem uma varanda lá embaixo que eu fiz também. Que é nesse estilo também? Ou já é fogãozinho não, de não, lenha? Não, já é bem mais largão. Tem um uhum. tocão grande assim. Eu pus uma folha de lata, pus um vitrô sem vidro em cima. E fiz o fogão em cima. Ficou. Tá quebrando um gás bom. É, quanto tempo de frio assim, sabe? Ou tá chovendo muito, aí eu busco uma lenha aqui em cima e acendo o fogo. Uhum. Aí eu gosto de comida no fogão de lenha. É. Se eu quero fazer um doce, assim, às vezes eu falo, no fogão de lenha. É mais demorado. Demora mais e não tem assim que é prejuízo igual no gás. Você vai fazer um doce no gás. Não, o gás é um negócio que é jogado fora, né? É. Dinheiro. Não, e não dura nem mês, você tem e que... E tá né? quase 100 real, né, um galo, tá um quase, gás. É verdade. A hora que a gente vai comprar, a gente leva um susto, porque... costuma durar uns 3, 4 meses lá na minha casa. Mas na hora que vai comprar, já subiu de novo, e já subiu de novo. Tá e você liga no outro, o cara fala...
Amanhã já vai estar mais caro, você já vê, pelo amor de Deus. Eu não uso forninho de fogo a gás pra assar nada, porque eu ganhei, como paguei metade, minha irmã, minha filha pagou metade. Daquele cooktop. Elétrico. É do cooktop. Ah, do cooktop. Aquele então que... não tem gaveta, não tem nada. Ah, eu sei qual é que é. Então diminuiu bem no gás, entendeu? É mais moderno esses aí, né? Mas é bom, né? Muito bom, eu gosto muito do meu fogãozinho. Mas vai fazer um doce lá, vai cozinhar uma coisa demorada do gás, vai embora. É, né? Eu não acho graça muito fogão assim. Eu gosto, eu aprendi de pequena a gostar do fogão de lenha, com verdade é bom, né? Eu não sei se eu te perguntei quando a senhora era pequena, a senhora, do que vocês brincavam de criança? Ixi, nós brincavamos de boneca de cabelo de milho. Pegava com as bonecas de milho, bem cabelo, nós escolhia os cabelos compridos. Aí nós fazia trança, nós tinha uma moita de bombuzeiro, nossa, eu tenho uma saudade, menina. Nós fazia uma limpeza bem limpadinha assim, ó, forrava saco de linho, ali nós fazia comidinha, nós deitava de caminha para dormir ali, mas era muito pouco também, porque nós tinha, era pequena, mas nós tinha horário para brincar, porque tinha que varrer quintal enorme, tinha que aguar a horta enorme da minha avó. É, ajudar ela em tudo, lavar louça, roupa, mas era bom, nessa época era a coisa mais boa do mundo. Você lembra se pescava, caçava passarinho, essas coisas? Não. Só meu irmão, meu irmão, a casa era rodeada de lata de 20 litros, que ele criava pombinho, esse pombinho, então ele tirava tanto de ovo, mas tirava cestona cheinha de ovinho pequenininho, pra minha avó fritar pra nós. Então, é igual um ovinho de codorna. É, ele amava. Ele coía fresquinho, então. Aí quando ele queria comer esse pombinho, ele falava, vó, vou matar 10. A avó falava, não, mas isso é muito, filho. Não, 5 tá bom, não. E eles eram muito bem criados, porque ele comprava milho pra dar pros pombinhos dele. Olha. Aí então ele pegava 4, 5 ou até mais. E nós tínhamos que ficar tudo, eu e a outra irmã, ficava despenando na água quente, era igual frango. Aí ela picava tudo, mas ficava uma delícia, menina. Às vezes ela ferventava bem, temperava e fritava. Ou às vezes ela fazia de molho, mas com muito tempero era muito bom. Eu faço ideia. E a pombinha frita também, essa é uma delícia. Essa pombinha que você fala é aquela pomba da cidade? Ou é a pomba... Pomba do banco. É, que tem muito, é umas grandes, parece mais pequena do que o pombinho. Ela é meio chumbadinha, né? Marronzinho. Sei qual todinha, é. É muito, aqui até parece muito, tem muito também rolinha, né? Uhum. As rolinhas lá, tem de novo. Nós chamamos essa aí de margozinha. Margozinho? É, lá no sítio do meu avô nós chamamos de margozinha. Tem uma época do ano aqui que tá cheio dessas pombas aí, né? Ixi, aqui é direto. Nossa. Só que tem época que você fala mesmo. Né? Passarinho aqui junto ali no chão. Mas elas vêm ali aqui perto daquelas caçambas ali, que elas voam ali e param naqueles fios. Morre, né? Não, ela para no fio lá e você vê assim, tá coalhado de pomba. Tudo sentado, uma atrás da outra. Tudo sentado, né? Uma do ladinho da outra. Tadinho. E assombração? Tinha história de assombração? É, igual eu te falei, né? Falava que quando tinha um fazendeiro que gostava demais daquele sítio, com as casas antigas, minha avó falava que parecia o dono, que era, gostava o tanto. Antigo dono. É, que falei assim, eu costumava voltar. Assim, aí a gente nem ia, às vezes nós ia brincando pro lado daquele sítio abandonado. Vai, babona, vai brincar aí, parece o dono aí. Mas o dono já morreu, não, voltava tudo correndo pra trás. E vocês? Mas não tinha medo, não, muito não. Você chegou a ver alguma coisa assim que assustou? Não. Na época, vocês? Não. Não lembro de nada, não. Não, quer dizer, o meu tio falava assim, minha avó, que ficava com a janela das costas do grupo, né, que ficava muito alto, a escola era alta, tinha uma escadaria enorme, então lá em cima ficava alto. Ele dobrava lá e ficava assim, tá de olhando pro lado de uma fazenda, aí ele falava assim, que via uma luz azul andando, via. Ele falava. Aí minha avó ia, disse que já tinha visto, agora nós não, porque nós não ficávamos muito nessa janela, que era muito alta. Ele viu e minha avó viu um farol azul andando, caminhando. Como é que eles chamavam isso, esse farol azul? O meu tio disse que era o tal do, como é que chama aquele negócio lá do... que gira assim, como é que fala? Disco voador. Disco voador. Ele falava que tinha certeza que via até os homens lá dentro.
Falei, mas que homem, tio. Nossa, mas a imaginação homem, do homem. Eu falava assim, mas que homem? A homem moreninho da cabeçona, sabe? E ele vinha pro nosso lado, pro meu lado, assim. Não foi, mãe? A minha avó falava, é. Que eles vinham rodando, assim, vinham andando assim, girando, sabe? Uhum. Aí eu falava que via até o homem lá dentro. Nossa. Agora eu não posso falar que é verdade, tipo, porque eu nunca vi, né? E nem minhas irmãs, porque ela era uma janela alta mesmo, então nós não alcançávamos na época. Vocês faziam aquelas carnes de lata, aqueles trem? Que... Minha avó fazia. Fazia. Minha avó fazia não só com a de porco, mas com a de vaca também. Por quê? É, nós não tínhamos geladeira, né, nessa época. Uhum. Então ela punha dentro das latas de 20 litros a gordura do porco. Aí então ela pegava aquelas costelas bonitas de vaca, ou a mesma a carne de vaca, então ela enlatava, cozinhava, temperava tudo bem arrumadinho e punha ali naquela gordura. Ou então punha no sol, porque não existia geladeira, né? Entendi. Fazia carne seca. Carne seca. É. Eu queria que a senhora levasse eu para ver o pé do feijão lá que a senhora falou. Ah, tá. É, da modosa. Eu que tá esse aqui que você tá vendo. Tá lindo aqui, é só aquela mangueira que eu sou apaixonada. Ela lá, né? E ela tá linda de flor. Então, já tá na hora de dar a flor? Já. Ou tá cedo? É, porque a manga em novembro. Novembro, você já começa a ter manga madura pra chupar. É, né? É. Aí pra cá tudo assim. Aqui é um cajueiro? É, um cajueiro que eu plantei um... Maracujá? Remédio, guaco. Ah, tem um guaco subindo nele aí. Esse é uma benção, menino, pra gripe. Dá muito caju aqui? Dá nada, dá assim... Vamos supor... Teve uma época que nós achávamos de 10 por dia. Agora você custa achar 2, 3... Você sabe o que eu fiz lá na minha chácara? Que ah, nunca tinha dado. Que horta feia. Não, mas é, tem as couves que tá bonita. Ah, as couves. Eu adoro couve. Menino, eu gosto mais dela porque dá... Olha, tá parecendo uma flor. Tá bonita mesmo. Isso, dá muito. Tá linda. Nossa, tem uma cebolinha, umas pimentinhas. É, o... A formiga aqui tem demais. Que dia que você eu tô vendo ali que a pimenta tá sofrida. Formiga. Nunca vi. Pimentinha tá sofrida. Tá. Aí você vai, o Grado compra um pacote de coisa, mas debaixo dessa mangueira tá muito ele. Aqui a vagem que eu te falei, a fava, é essa aqui, ó. Tá vendo? Mas podia achar uma. Aqui, ó. Será? Isso aqui não tá? Deixa eu ver. Vê se é essa. Não, ela é essa aqui, ó. É a que eu tenho lá. Ela fica grande, não é? Aham. Uhum. Eu amo essa fava, menina. Ela é até. Eu vou filmar ela. É a que eu tenho lá. É, ela fica grandona aqui porque ela tá miudinha. Uhum. Guarda, dessa aqui já dá pra brotar no chão. Dá, né? Só que dá muita formiga, menina, mais é formiga. Não, gente. Mas eu vou trazer um punhadinho pra senhora. Depois eu vou passar pra cabeça. É, ó. Isso que eu ia perguntar pra senhora, formiga então aqui a senhora trata com veneno. É, com veneno, aquele granulado, não é tão bom assim, porque passa tempo já vem de novo. Uhum. E parece uma cachorra aqui nesse dia, comeu tudo minhas galinhas. É uma cadela, tem uma cara manchada, com dois filhotes. Ela adora ficar por aqui. Aí ela matou minhas galinhas, 7 cabeças de galinha. Nossa, que judiação. Aí você vai falar pro dono, o dono não vai gostar, né? Então deixa que tá lá. Deixa quieto, tá, né? É muito mato, menino. Ainda bem que você tá participando, né? Mas é assim mesmo. E aí vai dar uma do outro, que eu só quero que dê pra essas agulhas saírem logo, me arrumar um cantinho pra minha cidade. A só senhora... que eu vou sofrer muito, porque eu amo roça. Nossa, de toda a senhora tem vontade de voltar pra cidade? É, pela idade que eu tenho hoje, as necessidades de ir no médico, de ir no mercado, assim, sabe? Aí a gente pega e fala, ai meu Deus, eu preciso... Se eu dirigisse, igual eu te falei ontem, uhum. Se eu dirigisse, eu não tinha nem pensava em ir embora. Porque na hora de eu montava no carro, saía, comprava o que tinha de comprar e vim embora. Uhum. Mas nunca tive oportunidade de poder, assim, tirar a carta, né? Então... Aqui eu tô vendo que a senhora tem aquele feijão andu. Isso, é o andu, é. Você viu que beleza? Isso é uma delícia, ele de vez, menino, fazer. Ah, salada. É de vez, assim não come, não. Come. Ele come. Ele você pega assim, ó. E põe fervendo, você põe em cozinhar na pressão. Igual feijão mesmo. Isso. Aí depois que tá cozidinho, você coa ele e refoga com bacon, com calabresa. Com o que você tiver vontade. Aí não dá caldo igual o outro, não. Dá, ele dá caldo sim. Ah, aqui tem bastante, é. Ó. E ele pra dar caldo, ele tem que ficar assim, ó. Bota aqui, ó. Sequinho. Sequinho. É.
Mas já teve vez. Esse dia para trás tem uns 15 dias, eu ponho um punhado ali de gás e fiz. Mamãe falou, nossa, eu gostava de treinar, o treino ficou bom. Ele, a senhora fez, ele não tinha comido ainda? Não, ele falou que não gostava, acho que porque na infância a mãe, eles não compravam feijão, comia feijão duro, né? Você vê de falando onde tinha muito. Ah, ele comeu muito disso. Então, aí o que acontece? Eu acho que ele comeu tanto na infância que hoje eu nem, por dia adulto, ele nem... Nem gostava. É, aí eu fiz, refoguei e eu tinha panceta. Aí eu cortei ela fininha e fritei e joguei no meio, né? Nossa, ele adorou. Fiz igual feijão mesmo. Deixa eu levar essa sementinha pra mim plantar na... Não, essa não, a do feijãozinho. Aqui, ó. Pra mim, eu vou levar umas duas vagezinhas pra eu tentar plantar lá na minha... Não, mas você já tá... Você não dá uma na dor. Minha chácara. Você não tá de pé mesmo, você tá de carro, você joga lá pra você ver. Faz um triozinho no chão e... Você não vou, não, eu vou plantar. Quer que eu ponha mais? Não, tá bom, tá ótimo. Esse aqui vai virar, a cada sementinha vira um pé, né? Será? Ah, mas é bonito você fazer uma carreira. É, né? Fica a coisa mais linda do mundo. E ela... E cheiroso, vi. Né? Ele é. Ou é porque tá com perto de alguma outra rama, será? Ele tá com cheiro gostoso. Ele é. Ele é uma delícia. É, a hora que você colher, assim, ou quiser até levar, você sabe, de vez, você põe na panela de pressão com água, igual feijão mesmo. Uhum. Aí depois de cozido, você pega e escorre na escorredeira de macarrão. E faz uma salada. Aí você põe tomate picadinho, você põe bastante cheiro verde, essas coisas assim, sabe, de salada. Você acrescenta, mas é muito bom. Fica gostoso. Fica uma delícia. Ai, e tá bonito, meu pé. Tá bonito, tá bonito. Esse aqui é a minha mais velha. Trabalhava numa casa de um sargento lá em Quixás Paulista. Uhum. E eu cheguei lá, por isso que eu te falei que é bonito. É, eu tinha uma carreira no muro, assim. É, eu vi numa chácara assim esses dias. E carregou, e eu fiquei apaixonado de couve. Falei, ah, Stana, vou levar um punhadinho de baixo pra estar lá no sítio. Tem um aí cheiro, ele brincou. Solta tipo um perfume na mão, né? É, parece. Ela falou, ah, ele tem. Ela pegou e falou, mãe, mas só vai plantar logo feijão duro, planta feijão de verdade, brincando. Falei, não, mas eu encantei, eu gosto de plantar, eu vou plantar. E plantei. Então, eu tinha mais pedra. Desse jeito que ela tá aqui, é o jeito que colhe para cozinhar na pressão. De vez. De vez. Mas tem que tirar da vagem? Tem. Se desbuja. Quer ver, de vez é essa daqui, ó. Quando vai fazer salada, ó. Você pode comer até no lugar do feijão também, ó. Queijãozinho mais bonitinho que ele é, ó. Bonito mesmo. Depois dele cozido, menino, mas é tudo de bom, mas é bom mesmo, uma delícia. É, as banas que vem aqui falam que preferem esse feijão do que a gente compra. Esse aqui também é o açafrão que eu plantei, ó. Esse aqui, então, é ele parece um gengibre, né? Parece. Ele é amarelinho, a gente pega assim na mão, tem mancha a mão. Ah, aí tem outro pé de feijão andu. Tem, então. É andu que chama? É, feijão andu. Aí, tá vendo? É, eu fui numa chácara, o cara infestou a cerca assim dele assim, ó. E aí tava aquelas floradas assim. Ah, o dele tava numa fase antes dessa aqui. Tem pessoas assim, de roça, que isso aí pra eles vale ouro. Eles não deixam ninguém. Não deixa faltar, né? Estragar. É, não deixa as pessoas estragar. Esse aqui também é um pé de uma frutinha, menino, que eu não sei o nome. Esse aqui é uma frutinha roxa. Que diz que é de fazer... Aqui, ó, já começou da coisinha, tá vendo? Isso aqui é erva? É de fazer suco. Ela essa fica... frutinha aqui? É, ela fica roxinha. Dá de granga, dá os cachinhos. Pra mim, isso aqui, na hora que você falou, eu achei que era erva de passarinho que tinha caído aqui. Não. Ela dá os cachinhos roxinhos. Mas olha que coisa engraçada, ela dá aqui, a fruta, ó. Na folha. Aqui é o mais grandinho, tá vendo? Não, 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 não. Essa aqui não é, não. Essa aqui é uma coisa da... Que é doença da folha. Deixa eu ver. Ela parece muito com isso daí, ó. A frutinha que eu te falei. Ela dá um cachinho roxo. Olha, quem conhecer isso aqui, ó. Que é isso aqui? Aí comenta no vídeo, porque isso aqui eu menino, nunca vi. Menino, eu nunca tinha visto, não, nas costas da nas folha. Nas costas da folha. Aí, ó. Olha que até eu assustei agora, que eu não tinha visto ainda, não, aí, tá vendo, ó. Do lado da folha não tem, da barriga, das costas dela dá. E será que tem ela mais? Ela dá... É uma folha ou outra que deu, né? Aqui, ó. Ah, aqui também deu, ó. Deu. Ó. Coisa engraçada, menina, é a natureza de Deus mesmo, né? Porque
Nunca tinha visto na minha vida. Eu também não. Então, mas essa árvore dá uma frutinha. Dá. Ela dá um cachinho roxo. O meu outro vizinho que morava lá embaixo perto da gente, o Sr. Nelson, falou o nome dela, só que eu não lembro. É muito difícil de lembrar. E ela dá, se bate o suco, ela é roxa, tipo do amora. Aí você bate aquele suco e toma, eu não lembro o nome. Mas isso aí foi muito interessante, porque eu nunca tinha visto mesmo. Mas a fruta dela não dá de baixo da foice, não? Não, dá de pendurado os cachinhos. Normal. É, agora desse jeito eu nunca tinha visto. Também não. Aí menina, minha barra, aqui tinha uma cerca grandona. Aí tinha um punhado de vaca do vizinho ali solta, derrubou a cerca. E essa vaca aqui foi o final do pai do Agnaldo. Ela é vermelhinha, grãozinho vermelho. Uhum. Uma delícia também, né? Pode fazer até no lugar do feijão. Aí ficou no chão, olha como é que tá. Só que o Agnaldo fala... Não é a mesma da outra, não? Não, essa é diferente. Aqui tem umas aqui, ó. Cadê? Aqui. Deixa uma de vez, pra te mostrar lá. Ela dá um feijãozinho vermelho. Mas só que aí, que diferença. Nossa, é uma mais gordinha, né? E aí é uma delícia, essa aqui é a verdadeira. O pai dele não ficava assim, ele curia de saco. É do vizinho que eles tinham em cima. Mas essa, eu quero... Essa come de vez e seca também? Essa aqui você pode comer de vez, fazer salada, é fava, né? E ela seca, você cozinha igual feijão. Mas eu quero esperar secar, eu quero colher... Uhum. Aí depois de colhido, eu quero pegar um punhado, nós vamos fazer uma cerca diferente aqui, meu marido falou. Uhum. Aí nós vamos pegar e plantar na cerca, porque elas gostam de cerca, né? Aí essa bananeira também foi o que eu plantei, ó. Que raça que é? Nanica. Essa daí eu já comi, acho que umas 4 vezes. Nós cortamos, né? Ela brota aí, já tem. Nossa, um cacho. Mas dá um cacho bonito, hein? Daí ela é docinha, docinha. Plantei esses pés de inhame, que é... Esse é inhame? É inhame roxo, que eles falam. Uma delícia. E a taioba a senhora tem? Esse aqui é o inhame. Esse. Uhum. Taioba é aquelas lá, ó, que estão por baixo. Que a foice aqui dela, ó, ela tá vendo aqui, ó, é escuro. Uhum. O inhame é claro. A taioba é essa folha de cal. Tem ela, esse V na folha, né? O talo dela é um verde escuro. E o inhame, o talo dele é verde claro. Ó, essa é a taioba. Taioba e o inhame. E aquele ali é o inhame. Isso. Aqui, ó. Esse aqui é um pé de inhame, ó. Uhum. O inhame não come a folha. A taioba, a folha é diferente. O inhame não come a folha, né? Não. Mesmo a cabeça, você tem que ver lá 5 dias, ou até menos, 4 dias, no sol. Deixar aquela cabeça lá, no sol. Aí você casca e cozinha, faz igual batata. Uhum. Então, pro sangue da pessoa. Diz que é muito bom pra saúde. É, eu dou inhame pro meu bebezinho. Eu amo inhame, menino. Eu como assim, ó. Nossa, essa foto tá bonita. E o coração da bananeira, a senhora já fez com carne moída? Já, não, carne moída. É, eles falam que gostoso. Eu já fiz ela de xarope. Xarope. Não, você pode cozinhar o... Tem umas receitas na internet. Que ensina do jeito que tá ali o coraçãozinho dela. Ah. A senhora pica, acho que deixa de molho na água pra tirar um pouco. Deve tipo parece um limão. Uma nódia, né? Acho que é. Minha menina já fez pra comer. Tem gente que faz pastel recheado só com. Com coisa da, da bananeira. Tá, ele fica parecendo uma farofa de carne. Que delícia! Eu nunca fiz, não. Mas eu, na hora que eu vi o vídeo, eu fiquei com vontade de fazer pra comer. Nossa, eu falou que é trem diferente de comer, é comigo mesmo, aprendo. Esse umbigo da bananeira, eu já fiz. É umbigo que chama, né? Eu falei coração. Eu falo umbigo da bananeira. Eu falei errado. Não, imagina. Eu já fiz a receita dele, mas foi de xarope. Vai desenrolando aquela folha velha assim do umbigo, deixa aquela novinha. Aí corta em cruz ou de pedacinho, põe ferver com 1,5 litro de água. Uhum. Aí depois joga o açúcar e deixa purar. Diz que pro pulmão não tem igual. Não nessa tem época melhor. Agora deve ser melhor ainda, né? O negócio dessa epidemia. Então, menina, mas eu fiquei apaixonada com meu pé de vagem aqui no chão. Não, ele tá andando aí, tá bonito mesmo. Deu muita vagem, aí pra você ver o que é cacho de vagem. Aí eu quero esperar secar pra me plantar algumas. Uhum. Não pode perder a raça, né? Fica no não, não assim. Pode. É, eu vou levar desse bambu aqui porque eu quero experimentar dele.
Você pode plantar ele lá que vai virar praga. É, né? Vai, você faz o jeito, vai de carreira assim, o reguinho de comprido. E esse pezinho de cacto aqui que morreu? Então, menina, essa tal de palma aqui, ó. É palma, né, que chama? É. Essa não dá fruta, não? Essa daqui dá lá, igual lá. Só que ela não é grande igual o cactus, que é da grandona. Essa aqui é da folha miudinha, tá vendo? Uhum. Agora, da folha grande, eu tinha também. Plantei do lado de baixo, a formiga, deu um formigueiro no pé, matou ela. É, agora essa aqui foi o vento, arrancou até com a raiz, ó. Ela era aqui, ó. Uhum. Agora eu preciso tava tirar, grande, um, tirar um galho mais ou menos com esse aqui, ó. E fincar no chão. É, arrastar esse aqui. Nós precisamos dar uma limpada em volta aqui, que tá mudando nada. E esse demora a secar, né? Porque ela é resistente, né? É. Aí eu plantei esses pés, um pé de maracujá. Tá dando, né? Tá que dando. Eu tô vendo ali uns maracujá bonito. Tá bonito aqui, ó. É. E debaixo tem uns grandão. Caiu um aqui esses dias. Ah. Mas foi. Não, domingo. Aqui, ó. Nossa, mas tá sadio, hein? Tá bonito, é uma benção de Deus. Então, é uma fruta que eu gosto muito de fazer mousse. Então eu tenho maior carinho. Dá um mousse, dá um suco que é uma delícia, né? É uma delícia, não é suco de maracujá. Tudo de maracujá é bom. É. Essa goiabeirinha quando eu me dei pra cá, ela era pequenininha assim, ó. Aí foi ficando boa. Aí o Grande falou, deixa eu subir maracujá, porque goiaba não pode fazer doce, não. Duas, aqui é o fogãozinho improvisado da senhora, é, né? Não, eu como esse dia, tomei um café e eu fiz esse, ontem eu cozinhei um feijão. Eu gosto muito. É, né? É, eu adoro. Até que tomei um café. É. Mas é isso aí então, né? Plantei esse pezinho de... Acerola. De acerola. Tá dando, né? Plantei chuchuzeira aqui pra ver. Ah, eu adoro, menino. Esse que tá aqui... no vaso aí, o que que é? Alho? Esse aqui não, é uma flor que dá um cacho vermelho. Ah, eu acho que eu sei qual que é. Eu tenho lá na frente branca, essa aqui é vermelha. E isso daqui, é, eu fiz o teste, você entendeu? De, uhum. Como é que fala? De salsinha. O outro aqui. Ah, é a semente. Olha lá, cebolinha. É a semente, eu né? Eu furei, ele tem esses quatro buraquinhos, mas eu furei por baixo e coloquei. Falei, vou fazer um teste, vou fazer de alface, uhum. Pra plantar. Nós estamos precisando de uma ali tem uns pés de ali... samambaia que a senhora pôs também, né? Ah, tá bonito, eu amo, né? Menino do céu. Falou que é por orquídea de samambaia comigo mesmo. Deixa eu filmar a orquídea da senhora lá. Aquela da entrada ali. Essa daí é a que chama orquídea de Ana Paula. Como é que é o nome? Ana Paula? É, por causa que a minha filha, eu que pus o nome. Orquídea da Ana Paula. É, a Ana Paula me deu ela, uma batatinha. Aí levou, acho que uns 10 anos. Aí pouco tempo atrás, que foi o ano passado, ela saiu, ela é uma estrela com um peixinho embaixo. Tem 32 anos que a gente bebe junto, mas eu só tenho a agradecer hoje. Entendi. Não tem casa própria. Não tem um salário, não tem nada. Uhum. E vem daqui, vem dali, sabe? Vai levar levando. Certo. Fome não passa, graças a Deus, não. Olá, pessoal do canal do Chico Abelha. Lucas Pereira Lima de Franca. Mais uma vez gravando o vídeo em parceria com o canal do Chico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E pessoal da região de Franca, que quiser estar gravando o vídeo aí, entre em contato comigo através desse e-mail que está aparecendo aí na tela ou do Instagram também. Tá joia? Obrigado e um abraço a todos.